Ô, gente, vamos seguindo com o nosso programa. Ontem nós trouxemos aqui uma informação sobre uma briga generalizada e uma tabacaria de Corumbá. Assustados com essa confusão toda, os moradores decidiram agir por conta própria para que a prefeitura intensifique a segurança ali na região. A Thaís Sintra, direto de Campo Grande, tem mais informações. Thaís, é com você. Moradores de Corumbá estão bastante assustados depois de uma briga generalizada que aconteceu no último domingo em uma tabacaria. Segundo as informações apuradas pelo Rodolfo César, que é nosso correspondente lá na cidade, tudo começou, a confusão começou com um casal. Inclusive, a mulher ficou bastante ferida, foi bastante machucada, teve diversos ferimentos pelo corpo. E diante dessa situação toda, a vizinhança ficou com medo e decidiu encaminhar um abaixo-assinado à prefeitura, cobrando explicações, esclarecimentos sobre o posicionamento dos proprietários desse estabelecimento comercial. Que segundo algumas pessoas que estavam ali no momento da confusão, eles agiram, né, de uma forma bastante bruta durante as agressões. A polícia, as autoridades policiais ainda não divulgaram nenhuma informação, ninguém foi preso até o momento, mas o caso segue investigado